Greta. Ele que tinha que ir, né? Que é isso? Que é isso? Mira, mira. Ai, que mona. Pisa, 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 pisa. Esta tiene unos ojos muy bonitos, se le quiere hacer una foto. Hi, no Jim? Yeah, this is kind of pissing on me. Eu te deixo tudo se lipeste de mim. Põe um braço? Na gente só mais de costa. Vamos. Vite, mami. É um braço, é? Dá, desce tudo. Desce só com o furto. Ai, está despegado. Mira, mira. Mira como se roja. Que nice. Es una que está aquí, ¿no? Oye, qué bonito. Mira, Lina, Lina. Yo pinté. Se me mete por todo el lado. Qué bonito. ¡Ah! Mentira. Jura? Nos está diciendo para que nos callemos. Ah, como a média. Pero que gatos mais manjos, não? Ai. Já estás, văzut? Am făcut și noi câteva short-uri, câteva poze. Da, astea, câteva mai mult, așa. Ia, uite.